Né, o espírito empreendedor que estava dentro do CBEZato falou o seguinte: você não transformou milhões de jovens no mercado de trabalho com a MicroLins? Você não transformou dezenas, centenas de franqueados que ganharam muito dinheiro, ficaram ricos com a MicroLins, formaram seus filhos em médicos e tal? Então, cara, sua jornada é o seguinte: você vai montar agora uma holding multissetorial, você vai montar uma empresa chamada SMZTO, né? Que, que nasceu em 2010 para 2011, e com o capital social, com 70 milhões de reais no bolso, e comecei a montar novos negócios. E aí veio o Lentrecô de Paris. Mas como é que tu... Por que, que tu teve essa ideia? Tu tava lá parado... Ah, o É sensa, pô? É. Ah, legal. Entre, l entre, l entre, l lá de Lentrecô de Paris. Pô, Sim. tá entrega maneira, cara. Pô. Maneira. A batata chega crocante, molho secreto. Né? O o molho é o melhor entrecote do... A carne é bem boa. É, do mundo, cara, pode ter certeza. É o melhor do mundo, Não, não, eu não, tenho não, não tem. E olha, <laughs> vírgula. Todos os negócios que eu entro, eu entro pra ser o número um. Tá certo. Então, que é, é o então vamos lá. Que, te que, que, que é o que eu vou contar agora, de, os dez últimos anos. A gente, a gente rolou até agora, uhum. 2010, tá? 2010, o Semenzato é um cara o quê? Tinha casa maravilhosa, uma mansão em São José do Rio Preto. Era um cara de 100 milhões, vai, arredondando, tá? É, 100 milhões. Tá. 70 cash e mais uns 30 de patrimônio. Apartamento de São Paulo, tem legal 100 milhões. Bom, tá bom. Pra muita gente poderia estar ótimo. Pra mim parece ótimo. Pra <laughs> mim, cara, isso não era nada. Cara, depois eu vou contar no final qual é o meu sonho, qual é o meu legado. Que que eu, pra onde eu quero chegar. O final vai ser... Então, galera, segura a onda aí que vocês não sabem onde esse sonho vai chegar, não meu. Não é foda. Não é, assim, é muito... Eu acho que uma, uma das mensagens que fica aqui subentendidas é: o dinheiro não é o final. Ganhar dinheiro não é não é o, o, o que vai te fazer feliz. É ter um objetivo sabe na por verdade. por quê? Porque o Semenzato não era ninguém ainda em 2010. Ele era assim, mais ou menos, pouco relevante, entendeu? É, o Semenzato tinha então, o jogo tem não é uma dinheiro, missão. Não, parada. o Semenzato tem uma missão, que é poder estar tá aqui hoje contando essa história. E principalmente, já vou dar o primeiro recado aí, galera. Mostrar pra essa galera que tá nos assistindo agora que eles podem mudar o status quo da vida deles. Não é porque nasceu na periferia, lá na favela, na comunidade de Lins, que ele vai ter que morrer lá, cara. E vencer e mudar esse status quo da vida, que é atingir sucesso. Não precisa ser os 100 milhões de sem Exato e nem onde eu, eu estou e onde eu quero chegar, que vocês vão saber já já. Não é isso. Ele pode ser um vendedor, cara, muito bem sucedido, cara, e se tornar diretor da empresa comercial. Pô, e ser o cara do, do de todas as grandes companhias do Brasil. Ele pode fazer uma carreira no banco. Ele, o sucesso ele vem de inúmeras formas. Eu tô contando uma trajetória aqui que vocês agora precisam em casa se adaptar para sua trajetória, para sua vida. Mas o caminho é um só, cara. É ser dar. o melhor. É ser o ser melhor, o melhor. Mas, mas tem uma receitinha bem completa que eu vou dar aqui Você no finalzinho. Você devia assistir anime, cara. Você tem o perfil do, do desenho japonês. <laughs> Legal. É sério. <laughs> Bom, vou assistir, hein, depois te conta. Demorou, demorou. Pega, pega, pergunta dos seus filhos. Demonem. chionei né? Ali adorar. Olha só. Aí eu começo uma trajetória de construir empresas, né? Vem o Instituto Embeleze, inspirado na transformação que a Microlins fez. Eu... Coloco as, os institutos em pelo Brasil todo cara, é numa também? sociedade com a indústria em de cosméticos. A indústria tem? de cosméticos, calma. <risos> calma, <risos> esse é só o começo. <risos> <risos> cara, a gente monta 300 escolas de beleza e nós novamente transformamos a vida de milhares de donas de casa que aprenderam a profissão da manicure, pedicure e cabeleireira, o salão na periferia, cara, para atender a comunidade no entorno, para atender a família cara e começaram a levar renda, levar educação, levar cara, levar todas as melhorias de qualidade de vida para a família, ajudar a renda da família, pô. Sim. Então, prosperar. transformação de vidas, cara. O Instituto Embeleza, assim mudou a vida de milhares. E de novo, um monte, dezenas de franqueados ganhando dinheiro, ficando rico, e tal, papá. Então, o dividir para multiplicar sempre esteve presente na minha vida. Eu nunca quis a riqueza só para mim. O sistema de franchising tem uma mágica que você compartilha o sucesso. O franqueado é feliz, o consumidor está feliz porque é bem atendido lá e o franqueador é feliz. Então, é, é, um, é uma rede é, muito bem sucedida, né? óbvio, quando o negócio é bom. Né? O negócio tem que ser bom. É importante, é Cara, o mais importante. Mais importante, porque se o negócio não é bom, não é. vai parar de pé. Bom, simples assim, eu monto, sou recebido por um empresário lá de São José do Rio Preto, que tinha duas clínicas chamadas Odonto Company. E nasce a rede Odonto Company no Brasil. Que eu sabe escuto no rádio sabe toda quem hora. é a Odonto Company hoje? É. A maior rede de clínicas odontológicas do mundo. Caralho, do mundo? Sabe quantas clínicas nós temos em operação? Ah. Em operação, 1.700 clínicas. A gente inaugura mais umas 300 até dezembro. Bom. Nós fechamos o ano com 2.000 clínicas. Estamos comprando mais uma rede. Já somos duas redes. A gente tem a Odonto Company e temos a Oral-SIM que eu comprei há três anos. Né, totalizando então 1.700 hoje em operação quero fechar o ano com mais de duas mil clínicas em operação tá são 2.3 Bilhões de vendas de sellout Nesse ano só com o setor de odontologia, tá? O que, que é venda de sellout? É a venda na ponta de tratamentos. Então você entendi, compra lá 5 é mil de reais, 3 mil entendi, reais. Entendi. A somatória de todas essas vendas nesse ano dois bi... vai ultrapassar 2 bilhões de caralho, reais. isso é Isso é ser. só a Odonto Company, tá? Isso, isso, isso é um bagulho muito foda, porque assim, tem muita gente que pensa assim... Ah, esses cara com muito dinheiro é tudo uns filha da puta do caralho. O cara acumula dinheiro. Porra, mas assim... Quando o cara ele acumula dinheiro... Porque as outras pessoas também estão ganhando, tá estão prosperando. prosperando. A rede, a rede... Isso é maravilhoso, Exatamente. Porra. Por isso que funciona o sistema de franchise. Porque ele leva prosperidade para toda a cadeia. né? São, ó, hoje são 30 a 40 mil colaboradores no meu grupo, cara. E tem... É muita gente, é muita família diretamente é envolvida, o lance, né? o lance de você. É, de, de você ter empresas que tem uma função social Inter de... de educação transformação de vidas né isso, isso é isso é muito foda, ou seja é muito forte. eu sou eu não sou eu não pareço uma empresa privada eu pareço uma empresa é, estatal entendeu por quê porque eu faço um social que o estado não faz Total. claro que é uma pena que eu não sou filantropo eu não, sou eu não eu estou não fazer bilionário graça, suficiente né? para eu poder fazer caridade então a gente cobra mas a gente cobra o que cabe no bolso do nosso consumidor. Esse é um outro segredo do nosso sucesso. A gente financia a educação, a gente financia o tratamento dentário que caiba no bolso do consumidor. Que jeito você pode pagar, quanto você pode pagar, e a gente faz a adequação. Esse é o nosso segredo de sucesso. Não obstante isso, em 2014, eu convido a Xuxa para ser minha sócia. Hum? Não, é, não é uma parceria. O pessoal em casa precisa entender, né? Sociedade é quando você faz um contrato social de empresa e você tem um CNPJ em que nós somos sócios numa empresa. Tá? Não é uma parceria, não foi um licenciamento de imagem, não. A Xuxa é minha sócia. É ainda? De CNPJ. É, é de CNPJ, Muito é minha cool. sócia na é ainda. Na empresa principal? E a Xuxa foi no meu aniversário de 50 anos e fez uma declaração que eu me arrepiei, cara. Ela falou assim: semenzato, você é o único sócio de CNPJ que eu tenho na vida. E talvez eu, eu venha a ter. Então, óbvio, Caralho, né? É uma responsa. É. Aí, mas você é me exato, é como é que você conheceu a Xuxa? Olha que coisa boa, como o social está em tudo. Ah. Lembra da MicroLins? Lembra da Embeleze? Eu montei escola, MicroLins, escola Embeleze, dentro da Fundação Xuxa Meneghel no Rio de Janeiro. Hum. Então, meu amigo, eu, ali eu fazia o social. Eu formava toda a população da Pedra de Guaratiba, carente, com cursos gratuitos. Coloquei Sim. clínico odontológico odonto company lá dentro, quer dizer, a gente fez, cara, tudo que você possa imaginar, devolvendo para o povo ou parte daquilo que a gente ganhou. Então, eu nunca deixei o social hoje. Eu tenho um monte de projetos sociais, né? A mão direita não precisa saber o que a esquerda faz e vice-versa. Mas eu, eu devolvo muito para a galera, eu devolvo muito, eu incentivo muito, tá? Porque eu, eu sei de onde eu vim e que se houver esse apoio, as pessoas podem mudar. Faz a diferença. Principalmente a educação. Sim. Porque a educação move, a educação transforma. né Bom, chamo a Xuxa para ser minha sócia na Espaço Laser, que tinha na época 35 clínicas de depilação a laser. 2014. Então você também é dono 2015. do 2015, somos acionistas, somos sócios importantes na Fast é Laser. Ah, não, eu a, e Xuxa, a Xuxa, eu, eu e a Xuxa, mais uma eu levei ela junto comigo e mais os sócios fundadores. Pode crer. Pode Paulo, crer. Igor, toda a galera lá. Legal. Nós né, que laser são também, sócios fundadores. Minha namorada, usa. cara, simples assim. A gente hum. começou com 35 clínicas quando eu entrei com a Xuxa. Hoje a gente completou 645 clínicas de depilação, a maior rede de depilação a laser do mundo, somos a número 1. Um abrimos o capital dessa empresa minha primeira empresa que eu abri o capital ah, que eu participei meu, junto meu, meu. primeiro de fevereiro agora desse ano ah, levantamos na captação 2.6 Bilhões na companhia hora. No, na abertura de capital. Quantos claro. por cento da companhia vendeu na abertura? Em torno de uns 30, Entendi. 40 por cento, né? E isso foi para o caixa da companhia. Metade, metade para o bolso do sócio, mas a metade do caixa foi para comprar novas, para montar novas clínicas, comprar redes de franqueados, né? E investir fora do Brasil. A gente já está na, na Argentina, já estamos na Colômbia, estamos entrando no México, comprando operações já pela América do Sul toda. Queremos, né? Obviamente, invadir o mundo todo. E assim. O meu objeto prossegue, né? E vou fazer agora um, um relato aqui de como estamos hoje. Como é que está 2021. né? Amanhã, dia 20 de agosto, às 10 horas da manhã, eu vou fazer a celebração da franquia número 3.000. 3.000. Amanhã às 10 horas, no Rio Pequeno, eu vou fazer a inauguração, na verdade, da nossa loja número 3000, tá? É, é, qual que é a loja? É uma Instituto Gourmet, que é uma rede de escolas de gastronomia. A gente tem a Ana Maria Braga como garota Foda propaganda. De Não. Cara, nós estamos formando, transformando a vida. Cara, quando você aprende uma profissão, Igor, sabe qual é a parada aqui? Você nunca fica desempregado, porque. Essa mulher ela pode cozinhar, ela pode fazer chocolate, ela pode fazer panetone, ela pode fazer doce, ela pode, cara, ela pode cozinhar, ela pode trabalhar como cozinheira, ela pode ser chefe. Ela pode abrir um restaurante cara, no iFood. tudo, cara, tudo, Sim. simples assim, ela pode montar isso. Aliás, ela monta a cozinha dela é, em casa e, e se conecta na plataforma iFood e simples é, assim. E já vai vendendo. E, e, Não acaba... Precisa ter um espaço e, físico, o o que o que ensino de uma profissão é transformacional. E a gente comprou essa empresa tem uns dois anos. Já somos mais de 200 escolas de de gastronomia pelo Brasil. São 14 então tem, marcas... tu tem pira por escola. Cara, tudo eu, que você eu, faz eu é gosto escola. de educação. Não necessariamente, porque né? o espaço laser não é escola, a, a é a espaço verdade. Espaço não é, é. o Don't Company não é, porque é o tratamento, mas já transformamos 10 milhões de sorrisos no Brasil, cara. Você não sabe o que é uma pessoa voltar a sorrir, fazer o Instagram, fazer um post né, no story do Instagram, sorrindo, entendeu? Muda tudo, a autoestima. Claro, é. Cara... O dente é a parte importante da Nossa, beleza, as pessoas né, às né, vezes humano. iam falar, tinha que colocar a mão na frente, assim, sorrir, tinha vergonha de sorrir. Hoje não, cara. A gente democratizou o sorriso para o brasileiro, entendeu? Não. Então eu tenho muito orgulho, né? É, obviamente eu não poderia deixar de falar né, que são 14 empresas investidas, né? São é, mais de 3 mil. Amanhã a gente completa 3 mil, mas até dezembro serão 3.400, olha só tem mais umas 400, 500 para inaugurar até dezembro. Não, né? Então esse é o número. Tu não vai nas inaugurações. E esse não, ano, não, não, só vou nessa manhã porque não, não, não é, não, não tem, tem como. como amanhã é? eu vou porque é um número é especial, mágico. Tal, né? É o número 3 mil e eu, cara, eu vou estar tá lá e vou fazer Você uma transmissão. Você é transição. supersticioso de alguma forma? Não, não, vou fazer uma transmissão ao vivo amanhã é, pelo Instagram para celebrar, mostrar para a galera como funciona realmente é uma inauguração. Então meio dia e meia amanhã vou fazer. E uma, como pra é pra teu ver. Instagram? É jcsemenzato. Então, a galera, quiser me acompanhar, pode entrar lá. Eu, coloco, eu tenho um misto, pessoal, de, de, de mostrar o sucesso e, ao mesmo tempo, com muita educação é, profissionalizante, tá? com muita educação empresarial. Então, é, pode entrar lá. Nós temos um blog da SMZTO, é, que vocês podem entrar também no portal SMZTO. E a gente tem um blog muito educativo que ensina você a empreender. Como montar o seu primeiro negócio, quanto você precisa para montar o seu negócio. A gente dá um monte de dicas para você empreender. Porque educação, em todos os sentidos, né, mudou a minha vida. Então eu quero retribuir para a galera realmente, de forma assim, gratuita, todo o conhecimento. Eu estou aqui hoje para deixar esse testemunho para a galera que é possível você sair de uma situação adversa, como eu falei, da comunidade de Links e faturar nesse ano. Próximo a 5 bilhões de reais é o que o meu grupo vai faturar esse ano. Não. Próximo entre 4,5 e 5 e bilhões de reais. Então é muito dinheiro, é muito faturamento, é muita franquia, né? é muito resultado, mas é fruto de muito trabalho, de muita entrega, de muita dedicação. Foram. Agora, uma frase, Monark, que eu preciso dizer e que as pessoas vão precisar entender. O sucesso não vem da noite para o dia. Não dá para ficar rico da noite para o dia. Sabe quantos anos eu levei para pegar o primeiro cheque lá de 200 milhões que sobrou 70 líquido no bolso? 19 anos. Eu fundei a empresa em 91 e vendi em 2010. E se eu somar de 91 para hoje, nós estamos falando de 30 anos para se tornar hoje um. O, o rei das franquias. O rei das franquias e com ativos da ordem de 2 bilhões de reais. Ativos Lembra que a é gente empre... falou? É empresas, patrimônio, é ações. ações de companhias. Entendeu? Então, imagina. Você... Então, hoje você é um a, bilionário. Gente não falou, a gente não falou ah. de 100 milhões, que foi ah. o Sim. patrimônio em 2010. Sim. O meu, Os meus ativos, as minhas anos. ações estão hoje estimadas acima de 2 bilhões de reais. O que vale dizer que o Semenzato multiplicou em 10 anos por 20 vezes o seu patrimônio? Ah. Simples assim.